Nosso programa ajuda você a comprar melhor. Aqui a gente mostra as ofertas boas de verdade, as novidades que você não conhecia, aquilo que está em promoção com preço bom. Então acompanha com a gente o programa Super Ofertas até o final. Vamos começar. Divertida Brinquedos aqui em Araras. Gente, brinquedo tem aqui. Olha só esse corredor aqui, ó, cheio de brinquedos. Olha esse outro corredor aqui cheio de brinquedos. Mais brinquedos pra cá. Nós temos aqui também... Esse não é brinquedo, não. Esse é de verdade, tá? São seres humanos. É o Júnior e a Lala, eles que vão atender vocês aqui. Pessoal, festa de aniversário, sabe? Do filho, da filha, do seu amigo. E você fala, ah, meu Deus, o que eu vou dar de presente? Calma que a Mariana tá aqui. Oi, Mariana, beleza? Tudo bem? Mariana é a proprietária da loja, uma empreendedora, nota 10. Montou essa loja aqui já tem uns anos. Eu tô encantado aqui, gente. Tem muita opção aqui. Aqui tem brinquedo do zero ano até pra adulto. Até pra adulto, né? Tem muita coisa. Vamos sentar? Afinal de contas, tem um espacinho gostoso aqui, ó, com essa árvore permanente aqui, esse banquinho todo divertido, né? E assim a gente vai mostrando pra você aí ideias de presentes que não pode faltar. A criança gosta de presente, né, novidade. Vamos lá. Vamos começar com esse aqui, ó. Tá. Isso aqui é um negócio diferente, hein, meu? Que isso aqui parece um spray, né? Mas na verdade tem duas pelúcias dentro desse spray aí, que a criança vai customizar a própria pelúcia. Então vem aí um jatinho de tinta com os moldes para a criança pintar a sua própria pelúcia. Tô falando que aqui tem coisa diferente. E essa girafinha aqui, ó, o que é isso aqui, Mariana? Esse aí são os animais de safári. Tem diversos animais aqui na loja. Esse é a girafinha que a criança também vai pintar e vai criar a maneira que ele quiser fazer com a girafinha dele. Meu, criança gosta de pintar. Eu amo comprar brinquedo que criança cria. Ah, nossa, é muito legal. Tem um gigante aqui, ó. O que é isso aqui, Mariana? Ah, esse daí é um campeão de venda, gente. Esse aí é uma pista da Hot Wheels, tá? Que ele, quanto mais você acena o carrinho, mais o carrinho anda. É super bacana. Eu que gosto de Fórmula 1, já gostei disso aqui. Alô, papai! Olha aí, ó, que presente bom, hein? Ó, isso aqui, hein? Esse aqui é uma bola didática para bebê, tá? As laterais dela são sensoriais. Tem o som, tá? Aí você aperta, ó, macaquinho surpresa. E toda a bola em si, ela tem uma atividade para criança. Que legal! Esse é aquele brinquedo mais com cara de recreativo, educativo, interativo, Para estimular os bebezinhos, muito legal, luz, som, tato, né? Olha, quanta ideia! E esse aqui? Esse aqui é diferente, esse aqui hein? É lindo, vem mostrar, hein? Jonatas, olha isso aqui, ó. Conta pra nós. Esse aqui é uma fada. O que acontece? Ela voa. Então, a hora que a gente solta ela, ela começa a descer, a gente coloca a mão embaixo, tem um sensor. Ela volta a subir. Então, tipo assim, é um brinquedo que a criança vai brincar, correr, porque vai correr atrás da fada, sabe? Então, eu acho super bacana também. Na minha época não tinha essas coisas, não, Mariana. Era só a peteca. Brinquedo que voava era peteca, né? Que legal, tá vendo só, gente? Nós demos aqui pra vocês algumas opções de brinquedos. Mas venha conhecer a Divertida Brinquedos aqui em Araras, que, ó, gente, é um mundo à parte, viu? Vale a pena vir pra cá, né, Mariana? E lembrando, gente, que todo sábado tem evento aqui na loja, gratuito para as crianças. Traga suas crianças aqui para a loja e vem com a gente que é sucesso. É isso aí. Vem para cá, para Divertida Brinquedos. Rá-Tim-Bum. Quem conhece sabe, quem não conhece fique sabendo. Aqui tem tudo para sua festa, hein? É, decoração, embalagem, alimentação. Isso aqui é um mundo à parte, gente. Mas hoje, chega aí, Rafael! Chega aí, Rafael! Estamos aqui. Para quem não conhece, esse é o Rafael, um dos proprietários da Rá-Tim-Bum. E o Rafael preparou um negócio muito legal para nós hoje. A gente estava aqui conversando antes da gravação, ele falou assim, Edu, eu queria fazer um carrinho com aqueles produtos que eu sei que as pessoas que trabalham com confeitaria precisam e tal, marca boa, já um pacote completo assim e que custa até 100 reais, que não passa de 100 reais, é isso? É isso mesmo. Essa foi a ideia, né? Essa foi a nossa ideia aqui.
Vamos lá mostrar, fazer então. Um olha o Jonatas mostrando pra gente aqui e a gente vai comentando. Então, ó, pessoal, tudo que vocês estão vendo aqui não passa de 100 reais somando tudo, tá? Atenção, confeiteira boleira. É com você mesmo que nós estamos falando. E você é de casa também, que gosta de fazer doce. Que essa marca top até no nome aqui, marca Rafael? Top, a linha top da Harrod, a líder de mercado nas coberturas. Então, a gente trouxe esse produto aqui pro nosso pacote de produtos até 100 reais. É top até no nome, né? Esse aqui eu não conhecia, que eu não sou profissional da área de culinária, sou profissional em comer. Em comer. Fazer, tá certo. Essa marca eu não conhecia, nem esse produto. O que é esse creme culinário Gran Finale aqui? O creme culinário Gran Finale da marca Flashman, um produto muito usado pelas confeiteiras e pela confeitaria e também pela culinária em geral. Então é um produto líder hoje de mercado, com altíssima qualidade, a gente colocou na nossa cesta muito de produtos bom, aqui. Tá aqui no carrinho de até 100 reais. Agora o Jonatas mostrando mais de pertinho aqui, ó. Italac. Essa é a marca que todo mundo conhece. A gente sabe que é a marca de qualidade. O que nós estamos vendo aqui, Rafael? Leite condensado e creme de leite. Os líderes do mercado e que 99% das boleiras, doceiras, confeiteiras usam hoje. Aprovam, né? Tem três de cada aqui, ó. Isso aqui criançada adora. Nossa, de criança eu lembro. Brigadeiro com esse granuladinho. Brigadeiro que é brigadeiro. Tem que ter isso aqui, né, cara? Isso não pode faltar. Esse é o granulado, né, Rafael? Isso, não pode faltar na festa. O granulado da Mavaleri, uma ótima marca multinacional hoje, com ótimos preços e tá no nosso pacote. Por quê? A confeiteira usa. Usa. Para fazer seu brigadeiro, para fazer seu bolo, para dar o toque final. É isso aí. E agora isso aqui que eu adoro. Doce de leite, você estava falando que ele é puro ainda, né? Doce de leite puro da marca Áurea. Hoje o líder também de mercado em confeitaria. Um ótimo produto. É, não, não deve deixa pra, desejar, não deixa, né? Os melhores doces de leite. Então você pode pegar a colher e comer, que não tem. É um dos melhores do Brasil. Eu tô com água na boca aqui só de falar. Você que está assistindo também deve ter ficado aí. E para finalizar nossa super cesta, esse produto que todo mundo conhece e eu acho também que todo mundo gosta, que é a Nutella. Você estava dizendo que é impossível comer uma colher só disso. Ah, aqui, impossível, né, Edu? Quem gosta não tem como. É pelo menos umas 5. Isso aqui é uma delícia, gente. Então, ó, de novo, passo uma geralzinha aqui rapidinho. Tudo que você está vendo aqui não passa de 100 reais. Esse era o intuito, né? Isso mesmo, Edu. Trazer economia para o nosso cliente que vem aqui na nossa loja. E variedade. É, cliente de Araras, Limeira, Pirassununga, Leme, Piracicaba, Conchal, Corderópolis, Mogi Guaçu. Pessoal da região vem comprar com vocês aqui, né? Isso mesmo. O pessoal visualiza a nossa loja com muitas variedades e ótimos preços. Então, qualidade com preço bom é aqui na Ratimbu. Com certeza. Vem para cá. Mais uma dica para você do programa Super Ofertas. É muito comum, quando a gente vai até uma loja fazer uma compra, que na hora de pagar a pessoa pergunte assim: você quer nota fiscal? Olha, a melhor resposta para essa pergunta é: sim, por favor, quero. Sabe por quê? Pode acontecer do produto vir com um defeito, incompleto, não se adequar exatamente às necessidades que você esperava que ele tivesse, e aí você vai querer efetuar uma troca, renegociar, fazer a devolução. A nota fiscal é o documento que prova o ato da sua compra e é o que vai permitir você fazer essa troca, renegociação ou devolução. Então, crie sim o hábito de sempre pedir a nota fiscal de tudo que você comprar. Mais uma dica para você do programa Super Ofertas. Fiat Gaivota aqui em Araras tem sempre notícia boa para você. Nada de noticiazinha meia boca não, é sempre coisa das boas. É com ou não certeza, é, Felipe? Com certeza. Muito bem. Gente, nós estamos aqui para falar do Fastback, que é o carro do momento e que veio para ficar. Exatamente isso. Mesmo. Esse é o carro do momento e que veio para ficar. Já que é o carro do momento, o momento está propício para adquiri-lo aqui na Fiat Gaivota. Isso mesmo. Por dois motivos. Conta para nós. Primeiro, taxa zero. Já vamos começar com essa bomba. No Fastback, no hein? No Fastback, taxa zero. E segundo, a segunda, supervalorização do seu usado na troca. Em torno de uns 10 mil, você estava me falando, até uns 10 mil, né? Em torno de até uns 10 mil reais. Meu, não dá para perder. Dois motivos que você estava querendo para adquirir esse carro, que é um carraço. Sim. Vamos mostrar? Vamos lá, ó. Vamos entrar dentro dele aqui, ó. Nós vamos abrir e mostrar para vocês. O Felipe vai comentando e o Jonatas vai mostrando. Fala para nós. Olha que coisa linda, o gente. Painel digital.
Apple CarPlay, Android Auto, não precisa de cabo para conectar o celular. Show, hein? Carregador de celular por indução, direção elétrica, 4 vidros elétricos, retrovisor elétrico, além desse super design inovador da Fiat. É, por isso que é o carro do momento. Exatamente. Não, e outra coisa que vocês aí não estão sentindo, mas nós aqui estamos, que é o perfume de carro novo, não é nem cheiro, é perfume. É a magia isso aí da concessionária. Entra na mente, é uma delícia. E outra coisa, esse carro aqui, o porta-mala dele, 600 litros, né? Sim, exatamente. Tampa sanfonada, tampa 600 sanfonada. Litros. Olha aqui, ó, vem mostrar de pertinho. 600 litros de porta-mala, pessoal. Pra viajar com a família, cabe tudo. Cabe tudo, inclusive. Cabe sobra. Tem até o logo da praia aqui. Então, cabe tudo o que você precisa. Olha só, tá vendo? Um carro muito bom. Agora é o seguinte, vamos sentar aqui no porta-mala para encerrar o vídeo? Vamos lá. Por tempo limitado, pessoal. Tempo limitado. Então não vai ficar marcando toca aí não, deixar passar muito, né? Que... Mas vem aproveitar. Taxa zero e supervalorização do seu usado, usado na troca. Isso mesmo. Só aqui na Fiat Gaivota. A boa de negócio. Vem. Guarda essa frase aí, que ela é até filosófica e é mesmo. Organização é sinal de evolução. Tô falando isso porque nós estamos aqui no nosso lar, no setor de organização, meu. Para você organizar suas coisas aí na sua casa. Tem muita coisa aqui de plástico, de acrílico e mais uma vez a Maria Clara. Oi, Maria Clara. Oi, tudo bom? Bem? Ela vai ajudar a gente aqui dando ideias, mostrando produtos nesse sentido de organização. Vamos começar mostrando então esse organizador aqui, ó. Chega mais, Jonatas. Olha só, de acrílico, tem gavetinha. Dá ideias de como usar isso aí, Maria Clara. Esse daqui, ele pode usar de várias coisas. Você pode usar para colocar maquiagem, batom, pincel, paleta de sombra. Você consegue colocar aqui dentro algodão, colocar esmalte. Dá para usar a criatividade para tudo, né? Porque ele é dois produtos em um. E cabe em qualquer canto, pelo jeito, né? Em qualquer canto, quadradinho, né? Cabe ali no cantinho. Quanto? R$ 95,99 para você parar de sofrer com as coisas desorganizadas aí e começar a deixar tudo organizadinho, bonitinho, porque organização é sinal de evolução. Vamos lá para mais aqui, ó. Esses aqui são giratórios, tem dois tamanhos. Mostra lá, explica aí, Maria Clara. Olha, esse daqui dá tanto para ser organizador de cosmético, né? Para quem aí faz skincare, colocar os produtos hidratante, sabonete, não quer ficar derrubando tudo em cima da pia, quanto para quem quer organizar a cozinha, por exemplo, colocar tempero, azeite, óleo, né, não quiser ficar derrubando. Temos a versão grande, né, e temos a versão menorzinha que é mais compacta. Quanto custa a grande? O maior R$ 63,99. E o menor? R$ 31,99. Agora deixamos o melhor para o final, que é, onde ele tá? Aqui, ó, mostra ele pra nós. Olha que lindo, gente, esse organizador. Daqui, ele é um organizador, ele é maravilhoso. Ele, além de ser giratório, ele tem prateleiras, né, que você consegue regular a altura das prateleiras. Isso, ajustáveis, né? Isso, você consegue ver, por exemplo, ah, eu vou colocar um produto aqui. Ah, mas não é esse tamanho que eu precisava. Tira a prateleira e coloca. Depois mudou, não quero mais essa forma. Muda a prateleira de novo. Ele é adaptável para onde você vai colocar. E giratório também, né? Ó, isso. Esse é demais, hein? Show de bola. Quanto esse aí? R$ 147,99 para você parar de sofrer com aquela bagunça toda. Ela fala, meu Deus, para. Organiza tudo, porque organização é sinal de evolução. E você acha tudo isso aqui na nosso lar variedades. É isso, Maria Clara? É isso mesmo. Muito bom. Vamos convidar a turma para vir aqui? Fica aberto de que horas a que horas? De segunda a sexta, das 8 horas da manhã até as 8 horas da noite. Até as 8 da noite de sexta-feira? Até as 8 da noite. Olha aí, não tem desculpa mais para não vir, hein? Isso. E de sábado? Aos sábados, das 8 às 6 horas. Muito bem, pessoal. Me despeço por aqui. Vai lá, fecha na Maria Clara, essa simpatia de menina, para a gente acabar esse vídeo aqui legal. Tchau! Tchau! A Basílica Nossa Senhora do Patrocínio foi fundada em 15 de agosto de 1879 e construída em homenagem à Santa Padroeira de Araras. Foi planejada em linhas neoclássicas pelo arquiteto Tristão Franklin de Alencar e é uma réplica da Basílica de São João de Latrão, em Roma. No ano de 2010, o Papa Bento XVI elevou o título de Igreja Matriz para a Basílica Nossa Senhora do Patrocínio, que possui em seu interior um museu e um espaço de artigos religiosos para seus fiéis. Música
tá esperando o quê para vir anunciar com a gente? Deixa a gente mostrar o seu produto ou serviço de um jeito criativo, diferente. Olha, afinal de contas, se você está assistindo isso agora, pode apostar que tem muito mais gente assistindo. E todas essas pessoas poderiam estar vendo aqui o seu produto, procurando você para comprar de você. Então, venha ser um anunciante conosco aqui no Super Ofertas. Pessoal, com saúde não se brinca. Por isso que nós estamos aqui no Hospital Pró Saúde em Araras, que há 30 anos presta ótimos serviços para toda a comunidade. Esse aqui é o André Zoca, que é o administrador do hospital, e ele tem uma excelente notícia para você que não tem plano de saúde, é o cartão de benefícios. Como é que é isso, André? Esse é um cartão que nós lançamos recentemente, cartão de benefícios, para poder dar acesso às pessoas que não têm plano de saúde. É um cartão que nós estamos aí trabalhando para poder dar acesso a essas pessoas que não têm plano de saúde e queiram e precisam cuidar da saúde. Por exemplo, uma consulta, qual o valor? Hoje uma consulta em qualquer especialidade médica, nós tratamos em R$ 75,00, com a vantagem de poder parcelar em até 12 vezes sem juros. E como é que é a anuidade, o valor da anuidade? Presta atenção, gente, olha esse valor, ó. Nós temos anuidade hoje para o conjunto familiar, tá? Independente da quantidade de pessoas, em R$ 29,90 mensais. R$ 29,90 mensais. É ou não é uma ótima oportunidade para você que não tem plano de saúde? Mas quem tem também pode usar, né, André? Também, aqueles que não têm, que têm o plano de saúde e o dependente, que mora junto, filho, não tem, pode adquirir o nosso plano, então, sem problema. Então, procure aqui, ó, Hospital Pró Saúde. Você fez uma compra, mas não foi numa loja física presencialmente. Foi pelo telefone ou pela internet. Mas aí você quer devolver o produto e, evidentemente, tendo o seu dinheiro de volta. Pode? Pode sim. O Código de Defesa do Consumidor, no seu artigo 49, diz que em compras feitas dessa forma, o consumidor tem 7 dias para reclamar a sua devolução a partir da data em que recebe o produto, especialmente em domicílio. Por isso, é importante você guardar o documento que comprova que você fez esta compra, para você poder, então, fazer uso do seu direito, deste artigo 49, de fazer, então, a devolução do produto e ter também o seu dinheiro de volta. Mais uma dica para você do nosso programa Super Ofertas. Sene Acabamento e Construção, 58 anos de vivência, experiência, história, realizando sonhos, né, Grazi? É isso daí. Poxa, estamos aqui legal. Há 58 anos construindo o sonho das pessoas que estão sempre querendo reformar ou construir. É muito gostoso fazer parte nessa história. Oh, e como? E olha, esse mês aqui, preços especiais em pisos e porcelanatos. Vamos mostrar então para vocês aqui, ó. A Grazi vai mostrando, explicando. Olha esse aqui, que lindo, gente. É esse daí. Nós temos o piso Duragrês. Nós temos tanto com brilho, que seriam os polidos, quanto também os acetinados, que eles não têm o brilho, então dá para escolher aqui. Vai do gosto. Vai do gosto, é isso daí. Nós temos mais pro lado do bege, ou esse daqui, que eu até comentei com você, que é um encanto, que eu adorei esse piso. Vem mostrar de pertinho aqui, ó, ali imita madeira, gente, olha que legal. Ele fica muito bonito na casa, dá um charme especial para quem quer um ambiente diferente. Isso, aliás, vai imaginando, realiza aí na sua mente o que nós estamos mostrando aqui, ó. Tem mais pisos aqui, olha esses aqui, que diferente as cores. Esse aqui é meio cinza, meio prateado, é um branco. Isso. Puxado assim pro prata, né? Tem muito piso, tanto pro lado do cinza quanto pro lado do bege. E como é uma variedade muito grande, se você fica em dúvida, a Zene tem pessoas especializadas que podem te ajudar. Exato. Isso no seu projeto. Então, você está em dúvida, nós temos nossas designs de interiores que coloca ali num projeto muito lindo para você ver como vai ficar aquela o ambiente. Assessoria, né? Isso. Agora, vamos mostrar também os porcelanatos. Olha o Jonatas mostrando para a gente aqui, ó. Esse aqui também, ele é mais reflexivo, né? Ele reflete, né? Isso, ele tem um brilho que deixa o ambiente muito bonito. Porque esse também, mais pro lado mais claro, mais bege. Aquele,
um pouco mais escuro, que dá um brilho no ambiente. Tem aqui embaixo também, esse aqui é mais escuro, né? Isso, temos os porcelanatos, que deixa a sua casa maravilhosa. E como eu te disse, aqui na Zene temos nossas designs que pode te ajudar no projeto para realizar auxiliar, o seu sonho. Aquela assessoria, vem aqui para a Zene, o pessoal te orienta, você traz uma foto ou explica como que vai ficar isso, a obra e a pessoa, isso aqui vai ficar bom. Sabe aquelas dicas de quem entende mesmo, né? Isso aqui é melhor aqui, isso aqui é melhor para aquele tipo de ambiente. É isso, né, Grazi? É isso daí, temos pessoas especializadas para te ajudar. E são 58 anos fazendo isso, pessoal. Agora a gente sempre termina o vídeo como... Ligou, tá na obra. Mas não é só ligar, você pode clicar também. Então... Ligou ou clicou, tá na obra. Não fique só assistindo o nosso programa. Anuncie nele, deixe o Super Ofertas ajudar você a vender mais. Estamos aqui para isso. Entre em contato com a nossa equipe comercial através do e-mail comercial.tv@redeconecta.tv ou ligue 19-3500-5950 e venha vender mais com a gente. Prepare-se para passar vontade. Eu tô falando sério. É. Sabe aquele chope de fim de semana? Ou de meio de semana também? Aí na sua casa ou num lugar bacana, como o Tony tá mostrando pra gente aqui também? Então, esse lugar é o Chope Brahma Express, aqui em Araras, na Avenida Dona Renata. Tô aqui com o Wagner, que é o gerente aqui do local, e nós já vamos começar fazendo vocês passarem vontade. Vamos lá, olha o Wagner colocando aí o chope pra gente, vai passando vontade. Enquanto isso, a gente explica que é o seguinte, pessoal, de final de semana você vem pra cá, você vai pegar o seu cartão, aqui é autoatendimento, você tem 5 tipos de chope para você degustar, traz a família, namorada, namorado, amigos, vem aqui para esse lugar super bacana de final de semana. Mostra aqui, Tony, mostra aqui, ó, Tony mostrando pra gente aqui, lugar amplo, bonito, legal. Wagner, de fim de semana, como é que a coisa funciona aqui? A gente funciona de terça-feira a domingo, abrindo de terça das 10 às 8 da noite, de quarta a sábado das 10 às 10 da noite e de domingo das 10 às 15 horas. Ok, isso para você vir aqui de final de semana passar uns momentos legais. Mas, você quer que entrega aí na sua casa, na sua festa, aniversário, casamento, enfim, entrega também, né? Entregamos também. Você tá vendo um QR Code aparecendo aí na sua tela? Esse QR Code é o Zé Delivery, né? Delivery. Explica para nós o que é o Zé Delivery. O Zé Delivery é um parceiro nosso que faz a entrega na sua casa, para você receber a sua bebida no conforto do seu sofá, assistindo o seu joguinho, assistindo o seu filme. É só entrar nesse QR Code, fazer o pedido pelo aplicativo, a gente em 40 minutos, no máximo. Entrega na sua casa. Isso. Preços ótimos, em condições boas de pagamento. E o chope? E o chope para entregar também? O chope, se você tem o seu aniversário, o seu casamento, sua confraternização, entre no site do Chope Brahma Express e faça seu pedido pelo site. Você tanto recebe o seu chope em casa, que a gente faz a entrega, ou você pode vir retirar aqui na nossa loja. Então, e aproveitar, tomar um chopinho direto da fonte. Que é exatamente o que eu vou fazer agora, para fazer jus ao que nós falamos no começo do vídeo, que é para fazer vocês passarem um pouquinho de vontade, ó. Chope Brahma Express. É brincadeira, né? Claro, estamos aqui com os brinquedos, então é brincadeira. Mas agora falando de verdade, o programa acabou. Mas logo a gente se vê de novo. Estamos no ar à 1 da tarde e às 8 da noite, de terça a domingo. Então, até daqui a pouco.